Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Wide Arms Outer Cold F. Agora que continuamos aqui na dungeon final do jogo, porque ainda tem muita coisa para fazer. Antes de qualquer coisa, agradecendo a você aí pelo seu apoio, por abaixar o vídeo agora e clicar no gostei, cara, é muito importante. Bora bater os 60 gosteis que eu sempre peço para vocês, se inscreva, ative o sininho, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda à comunidade, quem gosta de um RPG, para quem curte uma boa história. Se você pode ajudar o canal se tornando um membro, cara, é muito bom, porque você vai estar patrocinando o canal e assim você participa das votações de novas lives, novas séries e também aparece em todos os vídeos que eu lanço e também tem a função aí, valeu demais, que você doa o que puder para ajudar o canal, beleza? No último episódio a gente parou bem aqui, ó, onde a gente ativou esses três cristais, certo? Através dos seus puzzles e agora vamos botá-los provavelmente nesses pedestais aqui, nesses... Vamos lá, começar aqui pelo de fogo. Certo? Aqui do lado é o verde. Vamos botar aqui o verde. Vou seguir o que tá ali embaixo. Se não for... Verde. E aqui o azul, que foi o que sobrou. Aí, Kissing Blue. Aí, funcionou. Beleza. Certo. Vamos entrar aqui. No último episódio não teve chefe. Só teve um bichão lá que eu roubei umas paradas dele. Opa. Siegfried. Ah, mas isso é boas-vindas. Não é direto demais pra ele? Não, este não é Siegfried. Oh! Quem voltou? Você de novo, Berserker? Berserk? Muito bom. E aqui pensando que você tinha esquecido de mim. Enfim, eu vou acabar com vocês. Mas você... Nós... Vocês pensaram que tinham me matado. Nunca. Vermes como vocês nunca poderiam me matar. De fato, eu perdi na armadilha do vulcão, mas não foi pra vocês. Meu corpo estava gasto, mas Siegfried secretamente me regenerou para levar o seu desejo. Você não poderia suportar a sua bola devastadora e corrente sobre o comando de Siegfried? Siegfried me preparou para o campo de batalha. Eu só fui e esmaguei humanos. Eu destruía tudo o que me dava prazer. Tais como você, seus amigos, tudo o que vocês desejavam. Se prepare, isso aí, seu lixo. Tudo se vai. Ah, caras, vamos lá de novo com esse lixo aí, cara. Cara... Meus inimigos serão esmagados e eu não terei e não haverá misericórdia. Isso será executado rapidamente, como pretendido. Ah, cara, esse cara de novo, cara. Tudo bem, a gente aceita. Só vou botar a equipezinha padrão de início, só pra ver se tem alguma coisa pra roubar. Pilfa, download e um analyze aí, só pra ver. Vamos ver se ele tem alguma coisa para roubar. Não tem nada. Então tá, não me preocupo com isso. Analyze. Cara, essa é uma batalha bem easy, tá? SOS Autoguard, nível 50, experiência 25 mil, Gelas, fraco a trovão. Mas isso aí não vai fazer diferença para mim, né? Download. Tem alguma coisa interessante? Não tem habilidades para roubar. Então, Disrupt Rammer. Ele é legal. Esse inimigo é legal. Esse inimigo é muito legal. Não dá para negar. Certo, vamos lá. Cara, eu não vou apelar, tá bom? Eu não vou apelar. Nós vamos levar de boas. Certo. Equipezinha padrão, né?
Não vou apelar. Isso eu já falo pra vocês. Mas eu vou dar um bom dano nele. Ó, não vou usar Gatling Raid, tá? Vamos usar as habilidades normais aqui. Accelerator. O que, que nós vamos usar? Isso aqui nós vamos usar. Tem tanta coisa legal aqui. Acute Angle. Vamos usar um Speed Fang mesmo. Tá, vamos usar aqui... Shining Star. Vamos usar aqui... Shield. Aí, isso mesmo. Vamos usar Accelerator. Speed Fang. E aí, seu lixão? Vai fazer o quê? Material. Star Prism. Eu não vou apelar com Gatling Raid. Só nos chefes especiais, cara. Chefe especial eu não quero ter piedade. Porque os chefes especiais, cara, eles são apelões. E se eles querem ser apelões, eu também vou ser. Então eu não tô nem aí. Shield. Mesmo sem muito... Sem usar o Gatling Raid, essa batalha vai ser fácil. Eu tô atacando antes que ele, muito na frente. Olha só. Berserk Break. Vai acertar todos, tá? Isso, tira. Tira dano do... Isso, era pra tirar mais, cara. Tirou um terço do life, eu acho. Regeneration. Certo, vamos trocar agora um pouco. Todo mundo vai bater nele. Que bonito. A Jill não tem mais o que bater, então vai, tchai. Olha lá, Ema. Ele era fraco a trovão, né? Trovão, né? Vamos ver um... Aqui, ó. Voltage Spark. Vamos ver se tem alguma coisa mais... Ah, eu tenho uma coisa bem legal. Cadê? Nossa, tem muita habilidade que eu não aprendi, né, cara? Putz, grila. Aí, Greater Booster. Vamos usar aqui um... Vou deixar ele tirar mais meu life ainda. Isso, ó. O que que nós temos aqui legal? Alguma coisa de trovão, tem? Quem que é o de trovão aqui, hein? Thunder Fang. Vamos. Deixa ele tirar mais meu life, que daí eu vou usar o habilidade suprema lá. Home. Counter Attack. Isso, tira a life dele. Tira. E... Ah, errou. Que lixo, né, cara? Então é um lixo mesmo, né? Voltou pra ser um lixoso, como sempre foi. Certo? Eu não tenho habilidade. Eu pensei que eu tinha o esquema pra cortar essas cenas, mas se cortar também é mal. Deixa a ceninha aí, rapidinha. Nossa! 3.900. Meteor Strike. Isso é novo, hein? Ainda errou ainda, cara. É um inútil, né? Greater Booster. Ah, aumenta só o dela. Ah, eu pensei que aumentava de todo mundo. Lixo. Habilidade lixo, hein? Deixa eu ver, é só ela? Não, pode ser de qualquer um. Eu que fui burro. Eu que fui burro, cara. Triste Games. É. Triste Games, cara. Accelerator. Tô pegando de boinha aí com ele aí. Maximum Risk. Ainda foi baixo porque o meu life ainda não tá tão baixo. Nossa. Tá levando, hein? Ele é mais lento que todo mundo, cara. Olha aí. Minha nossa. Nossa, duas vezes. Nossa, esse negócio é bom, hein? Esse negócio é bom pra caramba. Disrupt Rammer. Vai tocar na Ema. Ele tá olhando pra ela. Ah, vagabundo. Ah, vagabundo. Não sabia disso aí, não. Ah, vamos ver uma coisa bem legal.
um ataque de... Era um ataque de trovão bem forte. Tem alguma coisa aí? Parede Mage, não. Não. Tem muita habilidade pra aprender, hein? Fist Games. Quem vai levar um golpe do dragão, hein? Enquanto isso, continua levando Lightning na cabeça aí, seu lixão. Vê quanto é que vai tirar agora. Maximum Risk. Era pra ter menos life. Se tiver menos life, ia tirar mais ainda. Já caiu. Isso que eu nem apelei. Nem falou nada, né? Só morreu. Peninha, hein? 25 mil. Nossa, foi muito fácil esse cara, hein? Deu nem pra suar. Ih, não tem nem animação depois dele morrer, cara. Trist Games. Beleza, pessoal. Chegou a hora da gente voltar e começar a fazer os extras do jogo, tá? O jogo tem extra pra caramba. Então agora é o momento que você decide. Nossa, Jenny sozinha, coitada. Agora é o momento que você decide fazer o extra ou seguir pro final do jogo. Eu decido fazer os extras do jogo. Então, caras, vambora, vamos sair daqui. Não vou perder tempo com batalha mais com esses inúteis aí. Simplesmente, ó, usa escape aqui, ó. E vamos meter o pé. Caras, é importantíssimo que esteja com um nível bom pra fazer esses extras, cara. Eu vou tentar fazer esse primeiro extra com o nível que eu estou. Então, vamos ver o que, que vai dar, cara. Estou nível 67. O recomendado era 75+. Então, a gente vai ver se eu não conseguir... Ah, cara, entrei num cristal, cara. Trist Games. Agora é o momento que a gente tem que sair. Então vamos saindo. Vamos meter o pé. Aqui é para recuperar o life, ó. Muito bom. Aí, não queria salvar o jogo, mas já que abri. Caras, é... Muitas coisas. Então eu queria que vocês deixassem aí nos comentários, tá? Coisas extras que dá pra gente estar fazendo. Inimigos poderosos que a gente pode enfrentar. Então, é muito importante que você faça isso, beleza? Vamos lá pro elevador. Eu acho que não vai ser tão difícil de sair daqui. E até não vai ser muito difícil de cair fora, não. Não dá pra cortar essa parte aí? Obrigado a ver de novo. Mas tudo bem. Então, eu queria que vocês colocassem nos comentários as possibilidades de inimigos que a gente pode estar enfrentando. Eu vou enfrentar alguns que têm a possibilidade, que eu já tinha me programado pra isso. Mas, se vocês tiverem algum inimigo que aparece no mapa que vocês querem que eu enfrente, tipo aquele macacão, aquelas coisas lá, porque agora é o momento que eu tenho que upar os níveis dos personagens. Não tem como eu não fazer isso, entenderam? Eu sou obrigado a upar os personagens agora. Não tem nada aqui escondido. Nossa, tem batalha que eu sou obrigado ainda. Certo, continuando aqui, tem muita batalha nesse lugar. Ai, tem que fazer esse caminho de novo, não ia ser legal não. Bora. Tem mais um save point. Vambora. Vamos cair fora daqui. E vou mostrar pra vocês o caminho que a gente faz junto aqui. Ó, ali tem um... Ali tem alguma coisa, não tem não? Jurava que ali tinha alguma coisa. Tudo bem, vamos lá. Vamos cair fora daqui. O negócio é a gente achar só o teleporter, que a gente sai daqui mais rápido. Eu acho que é até aqui. É, não foi tão difícil assim também. Aí, ó. Bora. Deu o pé daqui. Agora é pra lá pra baixo. Certo. Estamos bem perto do início do jogo. Aqui dessa parte. A gente tá em Cadingel de novo. Cadingel é o transporte, na verdade, né? Vai. Bora. Certo. E aqui é o início onde a gente enfrentou o Boomerang. Bora. Certo, saímos de novo. Agora, caras, a gente tá no nosso robô. Vamos meter o pé.
Eu sou obrigado a passar por aqui. Faz tempo que a gente não vai pra rua, né? Foram vários episódios só dentro de Cadinjal. Só que faltava bugar aqui, né? Vamos sair aqui. Vamos direto para... qualquer cidade, cara. Vai com qualquer cidade aí. Teleporte Jane. Vamos lá pra Adelheide, a princípio. Certo. Certo. Mas vamos dormir choninho. Como é que tá de life? Ah, tá tudo cheio, na verdade. É, vambora. A gente vai pra Sand Center, que é o primeiro lugar que a gente vai visitar, tá? Não sei se a gente tem nível suficiente, eu acho que não. Mas a gente vai, cara. E eu vou com sangue nos olhos. Vamos usar aqui o teleporte. Sand Center. Certo. Bora. Tem uma salvadinha antes de entrar, tá? Vamos diretamente aqui pra baixo. Nossa. Assim já? Jack's in trouble. Nossa, como é frequente essa porcaria. Se tu não usa... toma. Bicho chato, cara. Fracote do carambas. Baking bread. Blocker. Ah, finalmente vieram, né, seus inúteis. Vamos lá, vou botar um grupo de porrada aí. Eu. Todo mundo ataca, vai. Acabar com esses chatos aí. Tome. Tiro na força. Tchau. O Heindel, né? Ele não desen... aê. Beleza. Tá, vamos entrar aqui. Explode aquilo ali. Não, desse jeito não. Aqui, vocês lembram que aqui tinha um lugar secreto, né? Aqui, vamos dar um pulão aqui. Cá. E vamos lá. Vamos entrar aqui. Bom, eu não sinto como se ele seja mais um monstro. Um sobrevivente? Um humano que ficou nessa cidade? Você estava se escondendo aqui o tempo todo? A líder do nosso grupo vigilante, Kaiser, me guiou até aqui. Ele me disse que há muita água e comida preservada e para me esconder aqui até que as coisas se acalmassem. Então, onde está Kaiser? Ah, não. Se eu sou o último humano, isso significa... eu odeio te dizer, mas ele se foi. Todos eram tão bondosos a mim, desde que eu fiquei cega. Eu não pude fazer nada por eles e agora todos se foram. Sua tristeza não resolverá nada. As pessoas que salvaram a sua vida, você deve viver a sua vida por elas. Este lugar está sobre a estátua guardiã. Talvez um pouco da misericórdia do guardião estava funcionando aqui. Eu acho que você ficará segura ficando aqui, até que nós podemos nos livrarmos daqueles monstros. Eu compreendo, eu não vou chorar mais, pelo bem do povo da cidade. Nós iremos vir visitar você de tempos em tempos, ok? Sim, boa sorte. Certo, cara, essa aqui é a primeira parte do Secret, tá? Não tem mais nada. Ah, você é o Reed, certo? Alguém visitando essa cidade recentemente estava falando comigo. Ele parece um pouco estranho, mas eu sinto que ele está tentando ser o melhor. Alguém que está ficando nessa cidade? Quem será?
Aí. Você sente alguma coisa animadora, como um gás de risadas. Você irá continuar assim? Pular! Aterrissado, perfeitamente. Vocês estão me espiando, seus demônios rateiros. Você parece que você está se divertindo, então... Por favor, vá adiante. Isso foi um acidente. Nós meio que fomos pegados de surpresa, pra ser honesto. Eu não acredito em vocês. A sua insensibilidade voa na cara da minha sensibilidade. De qualquer jeito, como vocês acabaram aqui? Isso é uma emboscada? Vocês estão me emboscando? Suas ervas daninhas, seus enganadores. E quem é com você, Júnior? Vocês, caras, estão com inveja de mim porque eu sou uma estrela. Vocês estão cheios de inveja para proteger a minha paz da mente. Hein? Eu irei mostrar a vocês a minha técnica secreta que eu falhei em mostrar no gerador de portais. Um verdadeiro poder. Lá vamos nós. Vamos ver o Júnior aí, o que ele vai fazer. O que ele vai fazer agora, esse inútil? Que isso? Monster Zed! Minha nossa. Olha só. Topster. Cara, vai levar uma bazuca de Gatling Raid. Onde está a sua espada? Isso é tudo que você tem para dizer? Você pode fazer melhor do que isso. Ele parece como um robô. Onde ele pegou aquelas partes de monstros do seu nome? Você deve parecer... Tá se achando, né? Você não vai fazer isso com sua mentezinha. O negócio é, você foi acertado com uma pedra. Outra vez o seu importância de monstro é essa de pedras. Outra vez você só tem um início na sua carreira. Vocês, macacos, não vão me superar. Por que vocês ainda estão conversando? Ei, você, garoto. Quando você ficou bem, você precisa afiar a sua sagacidade pra ser melhor do que eu. Eu? É, o cara é uma piada. Fica coçando a cabeça há muito tempo? Virou Bomberman agora. Você é devagar, devagar demais. Mas se você não entendeu, deixe-me dizer de uma vez. Mais lento do que os seus educadores fizeram. Claro, do que seus pais poderiam ter feito. Deixe-me ser o seu novo Flash. Eu irei ensinar vocês uma lição dura, então que o meu encanto finalmente irá afundar. E lá vamos nós. Diz que é uma batalha difícil, mas não sei, cara. Esse cara é uma piada. Ah, eu irei brilhar hoje com a magia de Arnica. Bem, deixa eu mostrar a vocês o poder que tio Arrasad me deu. 100% destruição. Tá, caras. Eu vou fazer o seguinte. Vamos... vamos preparar aqui. Será que ele tem alguma coisa pra roubar, cara? Vamos lá. Será que ele me mata numa só? Tá, mas vamos lá. Buffer. Download. E Analyze. Vamos ver o que vai dar. Não tem nada. Isso aí é bom saber. Punch. Au. Errou. Ainda bem. Analyze. Deve ser que nível esse bicho, cara? Nível 55. É uma piada. 60 mil de experiência. Dá pra vencer. Download. Será que tem alguma coisa que sirva pra mim? Não vou apelar muito, cara, nessa batalha. Eu vou apelar bastante, cara. Não quero nem saber. Sério que ele é difícil? Eu quero ver se ele é difícil.
Disseram que ele é difícil, então eu vou querer ver. Como eu acho que ele tem bastante defesa, vamos fazer o seguinte. Vamos lá. Elevator. Vamos usar aqui um Acute Angle. Ele vai usar aqui Gatling Rage. Ela vai usar Fragile. Quero ver se tu é bom mesmo, hein, cara. Acute Angle. Acute Angle, ele é bom contra personagens que tem muita defesa. Aí, vamos ver. Counter Attack. Um ataquezinho de 1200, né? Missile Set. Atacou primeiro, hein? Matou ele. Fragile. É triste. O Jack vai ficar morto. Cara, eu vou apelar. Não quero nem saber. Resistiu. Quer dizer que ele é forte. Tá. Tá, pelo menos vai dar tempo de eu recarregar aqui. Revive Fruit. Ele não é tão forte assim. O cara sugerindo nível 75 pra essa batalha, pô. Bicho fácil desse aí. Ultimate Zed. Deixa eu ver. Que isso? É uma piada esse cara. Esse cara é uma piada, cara. O cara é uma piada, pô. Ai, minha nossa. Ah, cara, eu nem vou mexer em nada, cara. O cara é muito tardado, cara. Eu vou dar-lhe mais um tiro na cara. Vai lá. Vai, soqueia. Pau. O cara é uma piada, cara. Nem precisava de eu fazer Gatling Raid, tá? Minha nossa. Não vou adiante. Eu irei destruir vocês. Isso é o bastante. Parece que vai ser entre um desarranjo mental e a confusão. Me dê só 5 minutos pra sentar e pensar nisso. Você deve saber como... Esse Jekyll e Hyde tem só brincando. 60 mil de experiência, meus amigos. Eu acho que eu suspeitei de quem que seria. Um fracotão. O quê? A transformação se reverteu. O que que tá acontecendo comigo? O monstro saiu do jeito que veio. Parece tão patético, eu quase me sinto muito por ele. Sim, ele é tão estúpido que não faz nenhum mal. Mesmo se ele fosse grande, nós devemos acabar a sociedade uma vez por todas. Não! Vocês são incrivelmente de sem imaginação. É isso? Só não diga nada mais ou eu irei fazer você parar. Você não tem algo para me perguntar melhor do que me punir? Como o que aconteceu depois do portal, como eu acabei aqui, ou algo, se não tá certo, né? Suponho que sim, mas faça rápido. Eu pensei que vocês nunca perguntariam. Você quer saber o que aconteceu? Bem, então, eu digo a vocês o que aconteceu mais rápido que eu puder. O cara é um retardado. Você realmente é um idiota, não é? Você gasta tempo demais. Então, depois daquelas coisas lá no portal, você ficou aqui. E tem estado aqui desde então, certo? Você encontrou a última sobrevivente humana nessa cidade, cheia de monstros, e você estava ajudando ela, correto? Bem, eu acho que você já entendeu. Eu posso não parecer, mas eu sou um mago. E você pode se orgulhar. Eu pensei em pôr ela num grupo de monstros, se ela gritasse, mas ela era calma demais. Eu descobri que ela era cega. E esse é o motivo porque ela não tem medo de mim. E ela me tratava como uma pessoa. Isso me fez sentir tão bem, então eu cuidei dela. Eu estava pensando que eu nunca seria muito popular e ficar ao redor do tio Zeke. Ele é como nós traríamos mais morte. Eu estava pensando que isso não era tão mal, né? Quando eu vi vocês, eu pensei que vocês diriam a ela quem realmente eu sou.
Então eu fiquei muito na defensiva, perdi minha cabeça. Você acha isso engraçado? Não, não é. Isso não é eu. E eu abri minha boca grande, me mata. Se é isso que vocês têm em mente. Se você diz isso, você vai ter uma morte rápida. Será como um copo de chá. Você é um humano sem misericórdia. Qualquer pessoa normal seria simpatia se ele ouvisse um pedaço de ópera como eu. Eu estava só brincando, mas eu não tenho simpatia por você. Você tem algum problema de cabeça, mas eu não desejo a sua morte. Isso não vai resolver nada. Por que você não se acerta pelo seu passado agora que você está no futuro? Há alguém que precisa de você. Você pode viver sua vida por ela. Isso pode fazer resolver os seus pecados. Moá? O que eu posso fazer por ela? Eu sou um mago e ela é uma... Você não acha que é tolo limitar o que você pode fazer e o que você deve fazer para ser responsável pela vida de alguém? Ai, isso não é tão legal. Talvez, mas talvez é legal para achar o legal Zé de fazer alguma coisa não tão legal. Um comediante algumas vezes é necessário, então se eu desejo ser popular, talvez eu possa usar o humor como uma arma. Ok, eu protejo ela. Isso irá usar a minha sagacidade para matar aqueles insetos que venham próximas dela. Ed, você mudou. Talvez isso é realmente quem você é. Não pense que eu ainda não sou perigoso. Eu posso pegar vocês de guarda baixa. Bem, eu estou agora de guarda. Então, sobre as minhas 24 horas de cuidado... Pensei que seria bom, mas as coisas são inesperadamente bem. Vocês podem guardar um tempinho pra animação? Nós temos a princesa do reino. Nós podemos ao menos pedir um pouquinho de anistia. Se algo acontecer, nós seremos responsáveis por isso. E nós vamos limpar a bagunça, certo? E aí, seu inútil? Ser um guarda-costas deve ser como ser os pais de uma garota adolescente. Aqueles que confundem liberdade com licença nunca serão o número um do fã-clube. De outra mão, tendo tantos monstros por aqui é um problema. Ei, você não tem um item conveniente que reativa a pedra mágica? Certo, vamos falar aqui com ele de novo. Vamos usar aqui, ó, Defense Unit. Entendo. Se eu usar isso, eu posso ser capaz de pôr a pedra de volta à sua condição original. O que nós estamos esperando? Espera. Sim, eu sei. Se eu usar isto, a pedra mágica irá voltar e os monstros serão tirados da cidade. Tudo ficará ok, certo? Eu não tenho que proteger ela mais, então serei livre. Bem, deve ser a hora para mim ser mal de novo. Nós iremos lutar contra um ou outro de novo. É uma promessa. Eu até... Se você usar isso, você pode acabar com os monstros da cidade? Sim, é claro. Bem, então ficareis bem sem Zed, certo? Sim, é claro. Você pode me fazer um favor? Eu tenho um negócio importante pra fazer. Então eu tenho que ir. Mas... Sim, eu compreendo. Você deve ir. Mas por favor, volte de tempos em tempos. Eu ficarei segura dos monstros, mas eu ficarei sozinha e eu não gosto. Você sempre me conta histórias engraçadas. Sim, claro. Eu voltarei pra você. Você pode contar. Aquele tolo fez uma coisa boa. Isso é quem imaginaria? Eu sinto que os monstros estão desaparecendo. Eu sinto o poder da pedra mágica preenchendo essa cidade.
Será que o Zed vai ser jogado pra fora? Ele agora é uma pessoa boa, né? Ou será que ele vai ser jogado pra rua? Não, né? Tome cuidado, mas volte de tempos em tempo, ok? Você me prometeu isso. Sim, eu sou um homem de palavra quando isso vem a promessas. Então, por que você não mantém sua promessa agora? Tinha aquela promessa que você fez. Prometeu lutar conosco no campo de batalha ou algo do tempo. Ah, isso foi a mudança de ideia num momento atrás. Sim? Vamos lutar pelo mesmo lado. Neste mundo, há muitas pessoas que estão sofrendo como ela. Por favor, nos dê a sua mão, não só para uma pessoa, mas para todos. Mas eu sou um monstro do mal, certo? Safadão. Sim, tudo bem. Talvez eu não sou tão mal. Eu não irei me limitar ao que eu posso fazer e o que eu devo fazer pelo bem de uma vida. Você ficaria popular logo. É isso. Que coisa boa você disse, seu rato. Sim, meu plano pra me tornar popular só começou. Ok, vou me unir a... Venham junto comigo, vocês todos. Eu sou o mais forte do grupo. Irei liderar vocês pra vitória final. Olha só quem entra pra equipe, meus queridos. Eu imaginei que fosse ele, tá? Eu imaginei que fosse ele. Zed, tá ali, ó. Cara, eu não vou mentir pra vocês que isso é bem legal, tá? Secret Sword. Eu não vou negar pra vocês que isso é muito legal, cara. Oi, Rudy. Fico pensando como o Zed está indo. Tenho certeza que ele é engraçado e animado como sempre. Caras, eu tô bem contente porque era isso que eu esperava que ia acontecer já, tá? Eu não sabia, eu não pesquisei, eu juro pra vocês. Eu não cheguei a pesquisar, mas eu imaginei que ele entraria na equipe. Porque eu não encontrei ele lá na montanha, lá na torre. Então, eu fiquei contente com esse desfecho. Eu espero que vocês tenham curtido também. Se você curtiu, nos próximos episódios a gente dá uma olhadinha como ele funciona. Eu vou ver melhor como é que é. Tá bom. Eu vou lá ver como é que ele é. Eu sei que vocês também querem ver. Vamos ver. Eu sei que vocês também... Pior que ele é legal pra caramba, cara. Quero ver como é que eu vou aprender as outras técnicas dele, né? Zed. Agora eu tenho dois espadachins na equipe. Deixa eu ver. Só com os monstros fraquinhos aqui. Vamos aqui os monstros fraquinhos mesmo. Vai. Isso aí vai ser top. Agora eu quero deixar meus personagens nível 100. Isso sim. Vamos ver como é que vai ser agora. Nossa, ele é massa, cara. Mó massa. O que tu tem aí, seu lixo? Vamos ver ele atacando aí. Secret Sword. Ah, mas ele perde life ao mesmo tempo? É isso mesmo? Que lixo. Nossa, que porcaria de ataque. É boa quando ele tá com bastante life, né? Tem que usar esse regeneration nele. Ele é forte. Ele é forte pra caramba. Vamos só fazer uma comparação de dano, tá? Vamos fazer uma comparação de dano. Ele é mais rápido do que o Jack. E ele provavelmente tira mais que o Jack também. Cara, esse personagem aí é bom, hein? E tem mais life que o Jack. Caramba, caras, top demais. Eu espero, então, agora deu pra gente ter uma noçãozinha do que valeu a pena recrutar ele, hein, cara. Personagem super secreto do game. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiu aí, deixa o gostinho pra apoiar, se inscreva, ativa o sininho. E nos vemos, então, no próximo episódio de Wild Arms Outer Cold F, cara. Que episódio top, hein? Valeu, caras. Vou nessa. Valeu. E tchau.